Prezados colegas do mercado imobiliário, corretores de imóveis, gestores de imóveis, engenheiros, arquitetos, advogados, oficiais de justiça, servidores municipais e estaduais. Eu quero convidá-los a participar de um projeto inovador que pode contribuir de maneira decisiva para a sua vida profissional. É o MBA em Estratégias Imobiliárias da Faculdade Novo Oeste. O curso é 100% online, com certificação, e ministrado por professores do mais alto nível de todo o Brasil. É uma oportunidade única de aprimorar os seus conhecimentos e otimizar a sua remuneração. Acesse o site da Faculdade Novo Oeste e faça a sua inscrição. Venha participar conosco dessa jornada inovadora e enriquecedora no mercado imobiliário. Eu vou encontrá-los como ministrante da disciplina Avaliação de Imóveis Urbanos e Rurais. Muito obrigado, tenha muita fé e um grande abraço a todos vocês.